O ABC traduz mais um termo do juridiquês. Você sabe qual é a diferença entre emenda e emenda? Emenda e emenda. Hum, não vou saber te responder, agora. Emenda e emendar, né? Emenda, sinceramente, eu não tô de cabeça aqui, não tô lembrando não. Ementa é um resumo de uma decisão. Emenda é uma... Modificação da legislação. Emenda é coisa de medir, né? Emenda. Uma emenda, está emendando algo. E emenda? Sei não. Emenda é o resumo de uma decisão, especialmente de um acórdão, para publicação e conhecimento das partes interessadas no processo. Já a emenda é a modificação de projeto de legislação em discussão ou a modificação aprovada no texto constitucional.